DLZ TV, na 10ª sessão ordinária da Câmara Municipal de Dracena. A vereadora Maria Mateus solicitou ao prefeito as informações sobre o prédio alugado pela Prefeitura Municipal na Avenida José Bonifácio com a Rua Maracaju. Maria questiona se já estão sendo feitas as modificações para atender as necessidades das secretarias e se já estão sendo feitos os processos de licitação para contratação de serviços e produtos necessários e qual o prazo previsto para o início do funcionamento. Maria também questiona quais secretarias serão instaladas no local. Ela também falou a respeito da limpeza da Boca de Lobo no bairro Jardim Palmeiras. Maria, no seu uso da tribuna ali, você comentou que, enfim, atenderam você naquela questão da limpeza dos terrenos lá no Palmeiras. Sim, atenderam em partes, né? Os moradores fizeram a limpeza e depois que a limpeza estava feita, o caminhão foi lá e lavou, né? E, inclusive, quero agradecer o Moisés, né, secretário. Demorou bastante, desde o dia 13 de fevereiro para fazer agora, demorou muito. E fica difícil para a gente trabalhar desse jeito. Não tem condições, porque nós lá fora somos cobrados, e muito cobrados. O povo, eles querem mudança, eles querem ver serviço. E não tem como a gente fazer se a gente não é atendido. Igual hoje, vereadores, colegas, chegou a falar que é uma vergonha isso, a gente não conseguir nem limpar uma boca de lobo. Realmente, eu me sinto, às vezes, olha, difícil, hein? É difícil até para falar a situação que o vereador se encontra. Mas eu acredito que vai melhorar. A esperança, né? O brasileiro sempre tem esperança. E eu tenho. DLZ TV, fique informado com a gente.